música. Com vocês, Woody Grude. O Woody Grude existe desde 82, eu tô desde o comecinho. E a gente passou por várias fases, vários momentos diferentes. Já tivemos lona de circo. E agora o grupo é mais ou menos, somos nós quatro. E essa química que acontece entre essas quatro pessoas que fazem parte do grupo de hoje é uma química que foi destilada durante 25 anos. Eu era músico da banda, ele ficava lá na frente, palhaço. E eu era o sanfoneiro de uma banda lá. E depois fui fazer instrumentos. Eu estou no grupo há 8 anos, que pode parecer muito, mas tem um grupo de 25 anos, nós nem tanto assim. Mas só então, com certeza, quando nós quatro grudamos, aí começou uma história muito especial.